Salve, salve galera! Boa noite para todo mundo. O aqui tá chegando, hein? Tá chegando a volta do São Paulo aos gramados, Quarta-feira o São Paulo volta a jogar um jogo depois de quase 15 dias, hein? Dia 13, volta a campo Coitro Internacional. Dia 13 vai cair na quarta mesmo. Deixa eu ver aqui. Dia 13 tem o nosso jogo contra o Internacional, né? E domingo já começa a decisão no dia 17, lá no Maracanã o São Paulo começa a sua decisão contra o Flamengo na Copa do Brasil, né? Para mim, os dois jogos mais importantes dos últimos cara, sei lá, mano, 15 anos no mínimo aí, tá? Os dois jogos mais importantes dos últimos 15 anos. Do São Paulo, espero que todo mundo esteja ciente, jogadores, comissão técnica, da importância desse jogo, né? É muito importante essa conquista aí, né? Pra salvar o ano, classificar para Libertadores, é, entregar um presente decente pra torcida, tá? Que para mim, isso é, é o título vai ser um, um presente à altura da torcida, não, não vem me falar lá na frente, ah! Te eliminamos Corinthians e Palmeiras, isso não é presente. tá Presente é conquista. A conquista é um presente à altura do de tudo que a torcida de São Paulo vem fazendo para o São Paulo aí nos últimos 15, 20 anos, tá? É, antes de tudo, deixa o triple C aí, curte, compartilha e comenta, que é muito importante. Inscreva-se no canal, é gratuito, não custa nada, você não perde o dedo. No primeiro comentário fixado o link da parceira 1xbet mais código promocional do jogo, falei para postar no Brasil, né? Mas depois eu vou falar do Brasil aí, viu, mano? Olha que nojo, hein? Parece que já, que a seleção se tornou campeã do mundo, né? Ganhou o exa, parece. Pô, vamos lembrar que ganhou da Bolívia, ó, imprensa. Pelo amor de Deus, né? Mas já já a gente comenta mais, né? Diniz já virou o melhor treinador do mundo. É impressionante. Já vi jornalista falar que não precisa mais do. do, do Lancelote. Lance, do ah, gente, pelo amor de Deus. Para com isso, Bolívia, gente. Vamos ver quando jogar com a, com, com a Argentina. É, porque aí você. Felizmente na América do Sul aqui a gente vai testar de verdade a seleção brasileira somente no jogo contra a Argentina. Os demais jogos. Até mesmo o Uruguai hoje, não é nem desafio também. Né? O teste vai ser só contra a Argentina. Mas depois a gente fala mais, né? Então, quem seguiu minha dica. Na Anchius Bet a vitória do Brasil conseguiu aí, né? Money, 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 money. Então clica no primeiro comentário fixado aí, faz seu cadastro em 30 segundos. O Bet primeiro comentário fixado. É, vamos lá, galera, vamos lá. Tem muita coisa para gente falar. Vamos continuar esse assunto dos Ginis aí. Depois eu vou fazer o seguinte. Tá? Vamos falar do Cen. Olha Cen, Cen estava tudo quase certo contra o Bahia. Pode me a ida do Ceni para o Bahia. Depois a gente conversa, tá? E vamos dissecar os dois times, São Paulo e Flamengo. Vai ter um campinho virtual aqui e o Jova vírgula, Erpardal Jova armou o São Paulo para enfrentar o Flamengo. A equipe do Flamengo jogou o último jogo contra o Botafogo, né? Contra o São Paulo do técnico Erpardal Jova. Vocês vão ver que o meu time teria chances. Gigantescas de ser campeão. É possível ser campeão sabendo aproveitar o elenco do São Paulo, que para mim não é ruim. Tá bom? Melhorou demais com as chegadas do, do Lucas e do Rams aí. Mas vamos falar de Brasil. Brasil venceu ontem. Correta poderosa. A, o, o, o time poderoso da Bolívia. E já começaram. Fica aí, fica por aí, Ancelotti. A gente não precisa de você. Tem, o Diniz já virou o melhor treinador do Brasil de novo. É impressionante, velho. Aí chega na Copa do Mundo, passa vergonha, a imprensa malha o treinador. Igual fez com o Tite. Né? Mas fica lambendo as botas quando ganha de Bolívia da vida, de Venezuela da vida. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. A gente jogou contra a Bolívia, gente. Jogou em casa contra a Bolívia. Não fez mais que obrigação do Brasil golear no papel você pega o time do Diniz e o time do Tite é quase a mesma coisa ah, mas tá jogando mais, a posse de bola é maior contra a Bolívia, vamos ver contra a Argentina da vida, né, já começaram a endeusar o Diniz apareceu um monte de São Paulino, já falar, É, tá com saudade do Diniz, ou vocês estão de brincadeira, perguntar um negócio desse, né, saudade do Diniz aonde, pô já esqueceram todas, todas as vergonhas que o Diniz fez a gente passar Pô, mas tem torcedor que tem memória curta, gente. É impressionante, né? Quero ver quando. Na eliminatória só vai ter a Argentina adversário. O resto é tudo, é tudo teta. Né? Mas vamos ver aí quando jogar contra a Argentina se realmente a seleção brasileira está bem. Não tem, teve teste nenhum para a seleção ainda, né? Mas, enfim, desejam, desejamos sorte aí ao Diniz aí. No papel, é mesmo a mesma seleção que o Tite convocava. É mesma seleção, mesma mesmo seleção mas enfim vamos que vamos vamos seguir aqui Cene é, a questão do Cene aí galera com Bahia né? pode melar é, a chegada de Cene no Bahia né Cene teria feito mais exigências e o grupo City teria se irritado gente como eu falei acho que no vídeo de ontem né tava praticamente tudo certo poderia pode ser uma excelente oportunidade para a carreira do Cene a ideia do Cena é trabalhar na Europa, ele quer muito dirigir um clube na Europa. Pô, e, o, e o Bahia pertence ao Grupo City. Se ele fizesse um se ele fizer um bom trabalho no Bahia, as chances de ele assumir um outro time, um time europeu do Grupo City são vários clubes que pertencem ao grupo são muito grandes. Né? Agora, eu não sei que tipo de exigência ele fez aí, né? Não sei, velho. O Cena tá, tá por baixo como treinador. Não. Hum. Não adianta querer se achar o Guardiola, que ele está muito longe de ser o Guardiola, né? Eu acho que se ele não fechar com o Bahia, ele vai perder uma boa oportunidade, já que ele tem esse desejo de trabalhar no futebol europeu. Mas, enfim, boa sorte para ele se ele assumir. E se não assumir também, boa sorte. Então, eu só acho que ele vai perder uma boa oportunidade aí, caso ele não feche com o Bahia. Né? Eu acho que ele deu uma. Ele pegou a, a classificação do brasileiro, viu o Bahia a um ponto da zona de rebaixamento. Acho que bateu aquele. Ih, rapaz, e se eu cair aqui, hein? E se eu for rebaixado? Será que é isso? Não sei, gente. Vamos aguardar a cena dos próximos capítulos aí. Desejamos sorte para ele. Bom, vamos lá. Agora com vocês. Jova. Vocês vão definir, tá? Você decide. Você que, tá de... você que está aí, você decide. Será Jova Pardal ou Guarde Jova? Vamos lá. Jova para er Pardal Jova, Herpardal Pardal Jova ou é er Pardal Jova. Agora que esse caralho aqui não parou de funcionar, é uma beleza, né? Simplesmente meu mouse parou de funcionar aqui, agora voltou. é er Pardal Jova ou Guardival Jova. Vamos lá, galera. Deixa eu botar aqui, ampliar para vocês aqui. Vamos lá. Aqui. Essa, essa é a última escalação do, do Flamengo, tá, possível na verdade é o possível Flamengo que vai enfrentar o São Paulo no primeiro jogo tá é dúvida ainda se a Rascaeta e, e se Luiz Araújo terão condições, eu acredito que esse primeiro jogo não, né possível segundo jogo é que até capaz de eles entrarem no sacrifício tá ok? mas tá aí a escalação do Jova, o Jova jogaria contra o Flamengo Lá no Maraca. Vamos lá. Explica isso daí, Juva. Vamos lá, galera. É um 4-1-4. A gente pode colocar um 4-4-2, um 4-1-3-2, né? Esse esquema do São Paulo aqui. A minha escalação seria a seguinte: depois vem a explicação. Rafael, Arboleda, Beraldo, Rafinha e Caio Paulista. Dois volantes eu jogaria aqui, tá? Luan e Neves. Mas cadê o Pablo Maia, Juva? Lembrando que o Pablo Maia não voltou bem, tá? Pablo Maia não voltou bem, eu sei lá, cara. Eu entraria com o Luan, que é mais o, o Luan marca melhor, né? Ele desarma legal, ele é um, é um cara mais ativo nessa questão aí da marcação, né? E lembrando que a gente vai ter Bruno Henrique do lado esquerdo do ataque do Flamengo caindo, né? No lado direito do São Paulo, aonde temos o Rafinha. Então, existe essa preocupação. Bruno Henrique é um jogador muito decisivo. Então, o que, que eu faria aqui? Primeira escalação. Rafael Arboleda, Beraldo, Caio Paulista, Rafinha, Luan Neves, Lucas Rames, Luciano e Calera Ô, Jova! Pô, mas esse quarteto aí, você jogaria com o quarteto contra o Flamengo? Jogaria. Tá? Pra mim, se, se tem uma deficiência esse elenco do Flamengo, a deficiência é o lado esquerdo do Flamengo. Lado esquerdo, Me desculpa. É o sistema defensivo do Flamengo. Já ouvi aquele ditado, melhor defesa é o ataque. Então é isso, galera, tá? Eu jogaria com esse quarteto com qualidade aqui, né? Rames, Lucas, Luciano e Kaleri, tá? Dois volantes aqui, Neves e Luan, o Luan é um cara que marca muito melhor que o Neves, né? Mas o Neves tem mais qualidade na saída de bola, né? O, o Neves é um cara que tem a bola longa, né? Numa, num contra-ataque de São Paulo, o Neves que tem qualidade no passe joga aí pro Lucas sair em corrida, né? Aciona o Rames através de um lançamento, e o Rames tem toda qualidade técnica para deixar um Calério e o um Luciano na frente do goleiro para fazer o gol, tá? Então, eu sim entraria com esse quarteto. Rames foi contratado para esse tipo de jogo. Tá? Eu vejo muito torcedor falando aí, né? Ah, eu não entraria com o Rames. Porra, então por que você contrata um jogador? Eu, eu, é só no São Paulo que essas coisas acontecem. Você contrata um jogador de nível europeu e o cara fica no banco do Nestor e tem torcedor ainda que fala, eu não colocaria o Ramos como não colocaria o Ramos pô o, esse cara foi contratado para esse tipo de jogo ali ah, não está bem fisicamente não adianta esperar do Ramos é o que o Lucas faz o Lucas sempre foi um jogador de velocidade um jogador de, de físico privilegiado o Ramos não mesmo no, nos tempos do Real Madrid ele é um cara mais de cadência de inteligência ele ele entrou no jogo aí da do Equador e jogou muito bem, foi o principal jogador da seleção colombiana. Porra, o cara foi contratado para jogar lá no dia 16 contra o Corinthians, jogo de volta. Já se passaram um mês e o cara não vai jogar nem a final. Que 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 acontece aí? Não dá para entender só no São Paulo, que você tem um jogador da qualidade do Ramos o cara não pode ser titular. Mas se ele cansar, Juva, se cansar, arranca, meu amigo. Arranca cara pálida arranca, no segundo tempo você arranca e coloca outro, mas é muito melhor você botar um time de qualidade em campo para conseguir o resultado do que no segundo tempo você botar o cara pra buscar o resultado, para correr atrás de um resultado é impressionante, cara no São Paulo você, você desperdiça futebol de um Rames Rodrigues para deixar com todo respeito aí a, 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 ao Rato, ao Nestor não pode, gente cara da qualidade dele ser banco desse, desses jogadores. Porra, mano. Então esse seria meu time aqui, tá? E o porquê eu, eu optaria pelo Luan em detrimento aqui ao Pablo Maia nesse jogo? Por conta desse cara aqui, ó. Bruno Henrique. Esse cara é decisivo. Ele decide todos os clássicos no, os clássicos no Rio há muito tempo, né? É um cara que cabeceia bem, é veloz, finaliza bem, tem o drible. Eu acho que é, é, é óbvio para todo mundo que o Rafinha não vai conseguir marcar ele sozinho, beleza? Então, por que eu optaria pelo Luan aqui e não Maia? Porque aqui, ó o Luan poderia auxiliar o Rafinha na marcação do Bruno Henrique. O Luan é um cara que marca bem, que tem um tempo de bola. tá? Então, o Luan seria esse cara aqui para ficar de olho aqui né, no Bruno Henrique. E o Pedro? O Pedro vai ser marcado pelos nossos zagueiros. Né? Tanto o da quanto o Arboleda tem qualidade suficiente para marcar o Pedro. E se o Pedro não for abastecido, ele não vai fazer gol. Tá? Tem o Everton Ribeiro aqui? Tem. Só que o Everton Ribeiro, eu acho que o Neves daria conta da marcação dele. tá? O Everton Ribeiro não é um cara veloz, é um cara inteligente também, mas não é um cara veloz. O Neves daria conta da marcação dele aqui, né? E os quatro lá da frente, meu amigo, eu daria toda a liberdade para eles, ó. Chegaria nos quatro. Decide. Vocês quatro precisam decidir a partida. Tá, eles têm qualidade, Rames, Lucas, Luciano e Caleri, para decidir o jogo. Né? O Caleri, lógico, vai ficar aqui para fazer o pivô, para brigar com os zagueiros. né? E chegando de trás aí, Lucas, Luciano e Rames. Então, galera, essa seria a minha equipe. Aí deixa nos comentários, Jova, Guardi Jova ou Pardo Pardojova? Deixa aí nos comentários. Essa seria a minha equipe aí para enfrentar o Flamengo aí. No dia 17. Gostou dessa equipe? Deixa aí nos comentários. Não gostou? Monta sua equipe aí nos comentários pra gente. Beleza? Tamo junto. a é nós. Salve, salve. Tricolor Paulista. Se inscreva no canal. Tamo junto.